Para o segundo RucaView, hoje vamos falar do Flex, narguile da marca BR Made. A BR Made é uma marca nacional fundada em 2013. A marca é conhecida pelos seus roches, que são bem comuns no mercado. O Flex é a primeira aposta de narguile da marca. Este é o Flex. Sua estenha é fabricada em alumínio e a sua pintura é feita em anodização fosca ou brilhante. Seus detalhes centrais são feitos de cerâmica. Esses detalhes são os diferenciais do Flex. Eles podem ser trocados, podendo assim dar diversas combinações. São 22 cores de narguilés diferentes e 15 cores de centrais diferentes para você combinar da maneira que você preferir. O respiro tem um acabamento que segue as curvas do logo da marca e a sua funcionalidade é ótima. Todas as roscas do Flex têm vedação com O-ring. Por isso vai ser muito difícil ter um vazamento de melaço. O Flex mede 70 cm e sua Down Stem tem 24 cm. Ele serve praticamente em qualquer vaso de tamanho grande. Ele acompanha borrachas de roche e de mangueira. Um roche tradicional da BR Made e um prato que acompanha o acabamento do narguile. Mas não vem com a borracha de vaso. O Flex é encontrado a partir de R$ 650. E o seu preço pode subir dependendo da sua cor. O Flex foi projetado para uma seção muito confortável e dificilmente vai desagradar alguém no quesito funcionalidade. Já sua aparência, que não é muito convencional, pode agradar ou desagradar, dependendo do seu gosto. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Curta e se inscreva no nosso canal. Até a próxima RucaView. Um abraço!